comecei a chegar lá atrás, indo para o outro lado, direito ou esquerdo. Sabe que a gente tem dois lados, o direito e o outro esquerdo. Quando a cabeça chegar lá atrás, levanta os ombros, pressiona o pescoço. Vamos soltar o ar. Só de uma vez. Ui, entrelaça os dedos, estende os braços. Contra o abdômen, empurra, virou. Deixa as mãos entrelaçadas lá atrás. Dá uma soltada nos braços, deixa eu dar uma cuidada. Vem de agora, hein? É isso aí.